E olha, eu vou direto com a Mônica. Já pode pôr a Mônica aqui na tela para mim? Porque antes do intervalo eu falei dessa confusão. Em um jogo entre Goiás e Universitário acabou em pancadaria. A briga aconteceu no caminho do vestiário do estádio Ailê Pinheiro. A Mônica Novaes, ela vai contar pra gente porque a polícia teve que usar, inclusive, gás de pimenta para dispersar aí os brigões, né, Mônica? Pois é, Fred, dessa vez não foi briga entre torcidas ou envolvendo apenas torcedores, não, viu? Foi uma briga generalizada, uma confusão, como a gente vê aí nas imagens, né? Imagens ali de dentro do estádio Ailê Pinheiro, entre atletas e dirigentes dos dois times que disputaram ontem, né, uma partida pela Copa Sul-Americana. Foi a equipe esmeraldina, o Goiás, e o Universitário do Peru. Então, uma partida muito disputada, acirrada, né? Os ânimos estavam ali bem alterados. Bem no finalzinho do jogo saiu o gol do Goiás, da equipe goiana, que levou a melhor aí. E a caminho, então, do vestiário, teria começado essa confusão ali entre os próprios atletas, com suspeita aí, né, de um ficou tentando fazer chacota com o outro. Isso aí tudo deve ser esclarecido. Mas a polícia precisou ser chamada, como você mencionou, precisou ali usar o gás de pimenta para conter os ânimos, para separar. E a gente tem aí, né, vamos ouvir agora uma entrevista, um depoimento feito aí pelo técnico do Goiás, falando a respeito dessa confusão, dessa encrenca ontem lá no Ailê Pinheiro. Vamos ouvir. Eu estava bem na porta, assim, quando vi o zagueiro deles partindo na direção do Palácio, se não me engano, ou algum que veio logo depois dele, mas não vi o Palácio em momento algum proferir nenhum tipo de insulto, de brincadeira que pudesse ofender a integridade dos caras lá, mas, enfim, surgiu a confusão aí, todo mundo quer bater em todo mundo, e se a polícia não intervém, acho que poderia ter sido um caos completo ali na porta dos dois vestiários. O próprio técnico, né, o Emerson Ávila, está aí afirmando, se a polícia não estivesse ali preparada, empenhada justamente para conter essa confusão, o desfecho poderia ter sido mais grave. E olha, os próprios times, né, jogadores, atletas, precisam dar o exemplo, né, Fred? O bom exemplo. A gente já fala tanto em violência por causa de futebol aí, briga entre torcidas, que a gente até fala, não é torcedor de verdade, né? Quando pratica crime, agressões, né, do lado de fora dos estádios, até dentro dos estádios. Então não pode acontecer esse tipo de coisa vindo aí dos próprios atletas e, sobretudo, com participação de dirigentes, né, Fred?